galera, bom dia. Será que tá fazendo um friozinho aqui em Valadares? Cadê a BR? E esse carro do Guanabara? Essa linha é inédita, hein? Esse carro tá vindo de Santos. Está indo para Fortaleza. É isso aí. Olha o ponto de apoio. Cadê a Bituruna? Fechou a cara. É isso aí, gente. Um abraço aí a todos. Falou. Tchau.